Fala pessoal, aqui quem fala é o Luciano, sou inscrito do canal Dogão da Informática. E cara, minha placa de vídeo ela tava dando erro, cara. Ela tava dando o código 43 e o Ogrão consertou, cara. Ela não tava reconhecendo os drivers, agora já posso voltar a jogar. Brigadão, Ogrão, e se inscreva no canal Dogão da Informática.